Sou o Wendel, atacante. Eu sou do Rio de Janeiro. Eu comecei numa escolinha, como todos, né? Da minha área lá. E eu tinha um treinador que ele me convidou para fazer um teste no São Cristóvão. E eu fui, conversei com meus pais, claro. Eu fui e fiz o teste, passei, fui aprovado. Fiquei 2 anos lá, joguei dois campeonatos, os dois cariocas. Me destaquei e houve interesse de um clube de empresário do Rio, de Nova Iguaçu, o Artsul Futebol Clube. Aí eu fui para lá, fiquei 3 anos lá, joguei o carioca, fui campeão lá. E fui aproveitado no profissional no ano seguinte, quando eu fui campeão. E de lá eu fui emprestado para o Madureira. Fiquei lá, foi curta a passagem, fiquei 4 meses lá, não fui tão aproveitado. E de lá eu voltei para o Artsul, rescindi com o Madureira e com o Artsul. E tinha um amigo lá do Artsul que ele era amigo do técnico do Boa Vista e ele me arrumou um teste lá. E eu fui fazer o teste e passei e fiquei. Joguei 4 jogos do Carioca desse ano e me destaquei contra o Vasco, contra o Fluminense e fui para o Cruzeiro. Houve interesse do Cruzeiro pelo meu destaque e eu fui pelo Cruzeiro. Conversei com meus pais, meu empresário e fui para o Cruzeiro. E foi aí que tudo está acontecendo. Eu vim para cá, o Rodrigo fez uma proposta para mim. Ele abriu as portas aqui para mim, perguntou se eu queria vir, conversou com meu empresário, eu também conversei com meu empresário, meus pais, e eu vim para cá, estou aqui hoje. É a sua primeira Copa São Paulo? Já disputou outras? Não, minha primeira, eu vou estrear terça-feira. Tá. É, nessa atual equipe do Botafogo, são três os jogadores que vieram do Cruzeiro, antiga equipe do técnico Rodrigo Fonseca. Você, o Gabriel Luiz, lateral, e o Murilo. É, os três ali brigando para começarem como titular. É, vocês jogaram junto no Cruzeiro, até por isso vieram. É, ajuda no entrosamento. É melhor até porque você já tem alguns amigos aqui dentro do clube. Sim, tenho amigos, tenho até mais amigos que foram lá também fazer teste e tal. Eu conheci eles e não joguei com o Murilo, só joguei com o Gabriel Luiz. Joguei com ele no Brasileiro, mas joguei bem pouco, porque no Cruzeiro eu não fui tão aproveitado. Fiquei 5 meses lá, não fui tão aproveitado. Aí, por isso, eu vim para cá. E qual é a sua expectativa de disputar pela primeira vez a Copa São Paulo numa equipe que nos últimos anos, até pelo vice-campeonato de 2015, acaba sendo visto pelos demais? O Botafogo chegou numa final. É, expectativa muito grande de jogar pela primeira vez o principal campeonato sub-20? Hoje ainda tem Copa do Brasil sub-20, outros campeonatos, mas alguns anos atrás só tinha a Copa São Paulo, né, para o jogador aparecer. Mas ainda é o principal campeonato, até porque não tem torneio nenhum agora em janeiro. E o foco total é em vocês nessa competição. Até por isso, ansiedade grande para estrear. Sim, a ansiedade é enorme. E pelo que você falou, eu venho trabalhando, venho me esforçando aqui, um grupo aqui também unido bastante. Chegamos aqui não tem tanto tempo, foram 4 meses juntos, um período muito curto para a gente poder se encaixar, sendo que nós chegamos aqui. Quase ninguém conhecia um outro, quase ninguém. É, quer dizer, precisou montar uma equipe desde o começo, o Rodrigo, né? Mas pelo menos nos jogos treinos deu resultado. Foram 12 jogos, 10 vitórias, um empate e uma derrota. Mas não quer dizer que o Botafogo também vai começar a competição como bicho-papão e pode vencer as três partidas de cara sem antes jogar, né? Vai ter que demonstrar tudo aquilo que demonstrou nos jogos treinos nas partidas agora, né, Wendel? Sim, é verdade. Temos que mostrar dentro de campo tudo aquilo que a gente vem treinando, tudo aquilo que o Rodrigo vem passando para a gente. E a gente entrar em campo e demonstrar e dar a nossa vida. Eu vim aqui hoje para somar com o grupo, para poder me dedicar cada dia mais, cada vez mais, e buscar o título aí. Wendel, o treinador do Botafogo da equipe profissional, para terminar, ele disse que vai observar a competição e a diretoria quer aproveitar aqueles jogadores que foram destaques, que forem destaques na Copa São Paulo no próximo Paulistão.
É, até por isso acaba sendo uma responsabilidade a mais para vocês e uma oportunidade a mais. Quem sabe você não faz uns 5, 6 gols nessa competição aí e já no dia 5 de fevereiro vai estar no grupo que vai estrear no Paulistão contra o Palmeiras. Sim, é verdade. Nem só ele vai ver os jogos, são todos do mundo inteiro, todos. E temos que mostrar dentro de campo tudo aquilo que a gente vem treinando, tudo aquilo que a gente vem trabalhando. A gente tem que mostrar que não é só um time, a gente é uma família. Temos que nos dedicar cada dia mais, cada vez mais. Todos os jogos a gente tem que botar dentro de campo como se fosse o último jogo de nossa vida. E poder chegar na final e ser campeão.